O Advance Purchase, uma tradução direta aqui, é uma compra antecipada. Existe um departamento que ele chama gerenciamento de receita. Ele analisa o load factor, a porcentagem de ocupação de cada voo. E gerenciando a ocupação de assentos, ela pode disponibilizar, ela pode ir controlando o valor das tarifas. Uma das estratégias que eles utilizam é o Advance Purchase, é a compra antecipada. Existem Advance Purchase de 3, de 5, 7, 14, 21 e até 50 dias de antecipação. Com 50 dias antecipado antes do voo, ele vai pagar a tarifa mais baixa disponível para aquele voo. Quanto antes o passageiro comprar, mais barato ele vai pagar naquela passagem, porque a companhia aérea ela usou essa estratégia de Advance Purchase para quanto mais rápido ela encher esse voo, melhor para a companhia aérea.